look how far we've come, my baby. We might have took the long way. We knew we'd get there someday. They said, I bet they'll never make it. But just look at us holding on. We're still together, still going strong. Still, you're still the one I run to, the one that I belong to. You're still the one I want for life. Still, you're still the one that I love, the only one I dream of. You're still the one I kiss goodnight. Ain't nothing better. We beat the odds together. I'm glad we didn't listen. Look at what we would be missing. They said, they'll never make it, but just look at us holding on. We're still together, still going strong. Cause I'm missing you. I'm still alright to smile. Girl, I think about you every day now. Was a time when I wasn't sure, but you set my mind at ease. There is no doubt you're in my heart now. Said, woman, take it slow, it'll work itself out fine. All we need is just a little patience. Said, sugar, make it slow, and we'll come together fine. All we need is just a little patience. Cause I'd rather be alone. If I can't have you right now, I'll wait there. Sometimes I get so tense, but I can't speed up the time. But you know, love, there's one more thing to consider. Said, woman, take it slow, things will be just fine. You and I'll just use a little patience. Said, sugar, take the time, cause the lights are shining bright. You
as I can take it. Thank you.
pessoal. Boa noite para todos. Boa noite, gente. Sejam todos bem-vindos. Sinto aqui todos acolhidos, todos abençoados por Deus nessa oportunidade de juntos celebrar, né, o casamento dos nossos queridos noivos, o Lucas e a Patrícia. E hoje nós temos aqui na igreja a grande alegria, né, de acolher e receber o pastor Raul Hamilton, da Igreja Presbiteriana Independente. Confesso que já há muito tempo que eu não tenho essa oportunidade de celebrar com pastores de outras, né, igrejas evangélicas. Então é um prazer, boas-vindas para o Senhor. Sinta aqui abençoado por Deus para juntos não celebrar um culto ecumênico, mas na mesma fé nesse único Deus que nos une como irmãos, porque Deus é o nosso único Pai. Então seja bem-vindo. Bem-vindo também aos familiares, né, de vocês noivos também da Igreja Independente, né, da Igreja Presbiteriana. Sinto aqui todos bem-vindos conosco. Sinto aqui na mesma fé nesse único Deus, né, que nos acolhe e nos ama de verdade, de modo incondicional. E eu gostaria que vocês, queridos noivos, ficassem de frente aos seus convidados neste momento. Nós vamos todos nos colocar de pé e assim os noivos vão se inteirar da presença de todos vocês. Nós com certeza podemos dizer aos noivos que nós somos hoje privilegiados. Pessoas privilegiadas, por muitas razões. Primeira, porque Deus nos concedeu, nesse dia, vida e saúde para todos nós, para termos, assim, as condições de se fazer presente. Privilegiados também somos porque os noivos lembraram de nós e nos convidaram. Com certeza, vocês gostariam de convidar muitos outros amigos, muitos outros parentes e familiares. No entanto, diante das próprias exigências que nós estamos vivendo, a questão da saúde, por isso eu gostaria que todos que aqui estamos, nós estamos em ambiente fechado e as recomendações são exatamente para que nós todos usemos máscara. Então vamos obedecer essas normas, essas exigências, para que assim a gente sinta à vontade, próximo um do outro. E eu agradeço pelo atendimento. Somos privilegiados, então, pelo fato de estarmos aqui nessa oportunidade de rezar pelos noivos. Nós fomos escolhidos também, testemunhas presentes dessa celebração e testemunhas diante da oração que nós estaremos fazendo para que vocês, queridos noivos, tenham assim uma vida longa, uma vida feliz, que vocês, na graça do amor, nessa bênção que Deus permitiu no coração de vocês dois, construir uma família. Por isso que vocês estão aqui, para pedir essas bênçãos de Deus, para que vocês sejam felizes na graça do amor, na graça da compreensão, da fidelidade, né, da harmonia. Isso tudo se constrói no dia a dia. Então, desejo a vocês parabéns e que vocês tenham, assim, muitos e muitos anos de vida. E para iniciarmos a nossa celebração, então, sintam todos bem-vindos, abençoados, para darmos início. Convido os noivos para votar-se diante do altar. Em nome de Deus Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo estejam com todos vocês. Bendito seja Deus, que nos reuniu no amor de Cristo. Queridos noivos, Lucas e Patrícia, esta celebração, com certeza, muitos faz felizes, também nos alegra, porque vocês, aqui diante desse altar de Deus, celebrarão seu casamento, para nós, o matrimônio. Nesse dia em que vocês resolveram estabelecer o seu novo lar, neste momento de suma importância, de grande alegria, Deus concede a vocês as bênçãos que vocês necessitam para serem felizes. Unidos para isso, nós queremos rezar e pedir a Ele. Por isso, a Igreja participa desta mesma alegria.
e vos recebe de coração. Que o Senhor vos ouça nesse dia de tamanha alegria e dos céus mande o auxílio, vos conserve por muito tempo. Conceda assim graças e bênçãos que vêm do alto, segundo o desejo do coração, e vos realize todas as vossas aspirações. Oremos. Ó Deus, que desde o princípio santificaste de maneira misteriosa a união conjugal, prefigurando assim no casamento o mistério do Cristo e de toda a Igreja, dai a esses vossos filhos realizarem sua vida os dons e as bênçãos desse sacramento. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Agora convido para todos ficarem sentados à vontade. Pastor Raul fará a leitura, né, da palavra de Deus e também a sua reflexão neste momento. Ouçamos com nosso coração aberto, ouçamos atentamente. Patrícia, Lucas, familiares, amigos, queremos ler neste momento o Evangelho. Padre Torrente nos deu a oportunidade de partilharmos com vocês e com todos os familiares e amigos uma palavra do Evangelho. E a palavra que nós escolhemos está registrada no Evangelho de João. Evangelho de São João, capítulo 2, os 11 primeiros versículos, que dizem assim: dois dias depois, houve um casamento no povoado de Caná, na região da Galiléia, e a mãe de Jesus estava ali. Jesus e os seus discípulos também tinham sido convidados para o casamento. Quando acabou o vinho, a mãe de Jesus lhe disse: o vinho acabou. Jesus respondeu: não é preciso que a senhora diga o que eu devo fazer. Ainda não chegou a minha hora. Então ela disse aos empregados: façam o que ele mandar. Ali perto estavam 6 potes de pedra, em cada um cabiam entre 80 e 120 litros de água. Os judeus usavam a água que guardavam naqueles potes na cerimônia de purificação. Então, Jesus disse aos empregados: encham de água esses potes. E eles os encheram até a boca. Em seguida, Jesus mandou: agora, tirem um pouco da água destes potes e levem ao dirigente da festa. E eles levaram. Então, o dirigente provou a água, e a água tinha virado vinho. Ele não sabia de onde tinha vindo aquele vinho, mas os empregados sabiam. Então ele chamou o noivo e disse: todos costumam servir primeiro o vinho bom, e depois que os convidados já beberam muito, servem o vinho comum. Mas você guardou até agora o melhor vinho. Palavra dita ao noivo. Jesus fez esse seu primeiro milagre em Caná da Galiléia. Assim
ele revelou a sua natureza divina e os seus discípulos creram nele. Amém. Patrícia e Lucas, eu quero deixar algumas lições deste texto, né, para o coração de vocês, neste dia tão significativo, né? Está tudo tão bonito, né? Cerimônia, o templo. E mais importante do que as vestimentas, este momento, este lugar tão aprazível, é o que vocês pediram, vocês desejaram, vocês quiseram ter este momento. Podiam não ter. Vocês podiam decidir diferente. E quando a gente olha para este texto, a gente percebe que aquela família, aquele noivo, aquela noiva, né, eles tomaram uma decisão semelhante. Eles desejaram a presença de Jesus. E a Bíblia diz que eles convidaram Jesus. Convidaram Jesus e convidaram os discípulos. E a mãe de Jesus, que também estava ali, Maria. Então eu quero destacar dessa narrativa do Evangelho algumas lições. Talvez vocês estejam bem emocionados com este momento e não estejam com muita condição de guardar essas lições, né? Quem sabe eu mando no WhatsApp depois para vocês, tá? Aí vocês vão ver com mais calma, né? Mas é o seguinte: Jesus foi convidado. Jesus estava presente. Vocês estão aqui na igreja, vocês acertaram com o Padre Torrente essa cerimônia. Vocês desejaram um momento de bênção. Vocês, com esse gesto, vocês convidaram Jesus. E quando Jesus está presente, algo muito bom acontece. Acontece algo fora da normalidade, algo extraordinário. A presença de Jesus é muito significativa, é muito importante, é decisiva. Sabem por quê? Porque no momento oportuno do casamento, da vida conjugal, Jesus intervém, Jesus manifesta a graça dele, o poder dele, o amor dele, na vida daqueles que o convidam, que querem tê-lo, como vocês desejaram. Então a primeira lição é esta: mais importante do que qualquer outro convidado, vocês devem ter vários convidados aqui, muito queridos, não tem? Mas mais importante do que qualquer convidado, do que os próprios pais de vocês, é a presença de Jesus. Ele é o convidado maior e melhor. Segunda lição: mesmo Jesus estando presente naquele casamento, o vinho acabou. Isso significa o seguinte: que no casamento, na vida conjugal, mesmo que Jesus esteja presente, a alegria da festa pode correr risco. O inesperado pode acontecer. A adversidade pode chegar. Por isso que é importante convidar Jesus, porque mesmo que ele esteja presente, os perigos surgem, as dificuldades aparecem. E é exatamente neste momento em que problemas acontecem, é que mais do que nunca a gente não olha para um lado ou outro, a gente vai olhar para quem?
E aqui entra o papel da Maria no texto, né? Diz que Maria estava ali também, a mãe de Jesus. E Maria, imediatamente, ela toma conhecimento daquela situação. Pela sua profundidade espiritual, pela sua percepção feminina, as mulheres, mais do que ninguém, enxergam as coisas com muita rapidez, né? E Maria percebe aquela situação embaraçosa, o problema que havia acontecido, o inesperado. Certamente Jesus e Maria eram amigos daquela família, e Maria toma conhecimento. E aqui fica uma lição, viu, Patrícia, viu, Lucas? Quando a dificuldade surge, é muito importante a gente ter discernimento, ter consciência, ter percepção, ver que o problema está existindo, ver que a ameaça está chegando, ver que a festa pode ser estragada, a festa da convivência conjugal. Então Maria teve um papel fundamental ali e nós precisamos estar atentos a isso. Uma outra lição que vem do texto é com quem falar nesse momento. Quando tem um inesperado, quando a alegria está ameaçada, a gente não sai imediatamente falando para todas as pessoas. A gente precisa saber com quem falar. E Maria, neste momento, ela vai falar exatamente com Jesus. Ela vai falar exatamente com seu filho. Ela vai levar o problema, a dificuldade, a alegria ameaçada para Jesus. Ela chega para Jesus e diz assim: olha, não tem mais vinho. Acabou o vinho. E vocês sabem o que era o vinho? O vinho era o símbolo da alegria. Está acabando a alegria da festa. Então, isso é muito importante. Quando surgem as dificuldades, e elas surgem, e muitas vezes surgem de maneira inesperada, né, a gente saber com quem falar. Se Jesus está presente, com quem a gente vai falar? Com Ele. Né? Imediatamente nós podemos falar com Jesus, contar para Ele: Jesus, o vinho acabou, não tem mais vinho, a alegria está ameaçada. A nossa convivência está ameaçada e nós precisamos de ajuda. Uma outra lição que vem do texto é a orientação certa para este momento. Aqui Maria diz para os empregados, Jesus vai dar ordem para os empregados encherem de água aqueles potes, né? E Maria diz para os empregados assim: ó, vocês devem fazer tudo o que ele mandar. Vocês devem fazer tudo o que ele mandar. Sabe por quê, Patrícia? Sabe por quê, Lucas? Porque quando Jesus é convidado e quando ele está presente, ele não é só um hóspede. O hóspede é aquele que não fica interferindo na vida familiar. Mas Jesus não, Jesus, quando ele é convidado e ele está presente, ele é Senhor, ele é Deus, ele é Emmanuel, Deus com a gente. Então, a obediência ao que Jesus manda é fundamental. Né? Os empregados obedeceram exatamente, não questionaram, disseram: oh, absurdo, para que encher? Se está faltando vinho, o senhor está mandando por água no pote? Eles não questionaram, eles obedeceram à ordem de Jesus. Então, este é um ensinamento precioso para a vida da gente. Quando Jesus manda, né, nós cremos nele, cremos na palavra dele, e nós obedecemos o que Jesus manda. E vejam só o resultado que deu, né? O resultado foi muito bom. Quando nós cremos e obedecemos, acontece sempre o melhor, o melhor. Quando Jesus dá outra ordem para os empregados: agora vocês vão tirar a água e vão levar para o dono da festa, né?
pro cerimonialista, né? Aí eles levam, eles chamam o noivo, né? Chamam o Lucas lá. Eu digo, que história é esta? Né? Nas festas aí, o vinho inferior é que é servido primeiro. Agora eu provei o vinho, e o vinho é de excelente qualidade. Vinho superior. Vejam bem que, naquele exercício de obediência, de fé na palavra de Jesus, o melhor aconteceu. Aquela água foi transformada em vinho. E não só foi transformada em vinho, foi transformado num excelente vinho, no melhor. Assim é a presença de Jesus na vida conjugal, na vida familiar, na convivência entre um homem e uma mulher. E eu quero encerrar esta palavra. Padre Torrente disse que a gente podia ficar um pouco mais aqui, né? Mas nós vamos encerrar esta meditação dizendo: não há sinal maior nem melhor do que o da presença de Jesus. Não há sinal maior nem melhor. Porque onde Jesus está, ele neutraliza o poder das ameaças, o perigo das ameaças. Ele destrói as ameaças que querem roubar a alegria da vida conjugal, da convivência, do entendimento, da harmonia, da paz. Por quê? Porque onde Jesus está, algumas coisas acontecem na vida familiar e na vida do casal. Acontece o quê? A confissão. Se há erro, nós confessamos. E quando nós confessamos, Deus perdoa. Jesus é perdoador. Onde Jesus está, há perdão. O próprio João disse: se confessarmos os nossos pecados, Deus é fiel e justo. Ele faz o que é correto. Ele perdoa os nossos pecados. Onde Jesus está, a transformação. Nós precisamos de transformação diária, constante. Eu preciso, cada um de nós precisa. E onde Jesus está, há um ambiente, um espaço, um local de transformação, de mudança do coração. A água foi transformada em vinho, mas Jesus tem poder para transformar as inclinações do nosso coração, da nossa vida interior. E onde Jesus está, a transformação do Evangelho de Jesus acontece. E eu comecei dizendo que vocês começaram bem porque vocês pediram este momento. Vocês convidaram Jesus. Então eu quero deixar um voto agora para vocês, um desejo para vocês. Não é de Feliz Natal, nem de boa virada para o Ano Novo, mas um voto que o casamento de vocês seja para o louvor da glória de Jesus Cristo, o Filho de Deus. Amém? Deus abençoe. Para os noivos Lucas e Patrícia, depois da mensagem da Palavra de Deus, o Evangelho de João, e essa profunda reflexão, que somos gratos, pastor Raul, que nos enriquece para a nossa vivência como cristãos, de modo especial para todos os casais e ainda mais para vocês dois. Por isso, vocês comprometidos, diante do compromisso que vocês estarão fazendo neste momento, que aqui viesse nessa igreja da Basílica, na presença de todos nós, na presença de Jesus, a vossa decisão de contrair e celebrar o matrimônio seja marcada pelo Cristo com o sinal do céu, com o sinal sagrado, pois Cristo abençoa com generosidade o amor conjugal da vida de vocês dois. E já vos tendo consagrado um dia pelo santo batismo, tornando assim filhos de Deus, filhos do céu, hoje Deus vai enriquecê-los
com o sacramento do matrimônio. E para que sejais fiéis um ao outro e por toda a vida e possais assumir os deveres do matrimônio, eu pergunto para vocês, Lucas e Patrícia, a que vieste para se dar em casamento? É de livre e espontânea vontade que assim vocês celebram? Sim. Sim. Abraçando o matrimônio, também irão prometer amor e fidelidade um para o outro. É por toda a vida esta promessa, esse compromisso? Sim. Sim. E os filhos que Deus lhes conceder, com liberdade, sem objeção alguma, prometem acolhê-los nesta vida, no lar de vocês? E no compromisso de batizá-los e educá-los na fé e da Igreja Católica Apostólica Romana? Sim. Sim. Agora fico de frente um ao outro e deem a mão direita. Eu, Lucas. Te recebo, Patrícia. Te recebo, Patrícia. Como minha legítima esposa. Como minha legítima esposa. Prometo ser fiel. Prometo ser fiel. Amar-te e respeitar-te. Amar-te, respeitar-te. Na alegria e na tristeza. Na alegria e na tristeza. Na saúde e na doença. Na saúde e na doença. Todos os dias. Todos os dias. De nossa vida. De nossa vida. Eu, Patrícia. Eu, Patrícia. Te recebo, Lucas. Te recebo, Lucas. Por meu legítimo esposo. Por meu legítimo esposo. Prometo ser fiel. Te prometo ser fiel. Na alegria e na tristeza. Na alegria e na tristeza. Na saúde e na doença. Na saúde e na doença. Amando-te. Amando-te. E respeitando-te. E respeitando-te. Todos os dias. Todos os dias. De minha vida. De minha vida. Parabéns à noiva. Beijo à noiva. Beijo, minha testa. Deus confirme este compromisso que manifestasse perante Deus e perante a Igreja, todos nós, o Deus de Abraão, o Deus de Isaac, o Deus de Jacó, o Deus de hoje, o Deus de sempre, é o Deus que abençoou nossos pais no paraíso, fazendo deles na oportunidade de serem felizes, é o Deus que abençoou os filhos em Israel, fazendo deles inumeravelmente um povo tão grande, tanto quanto as estrelas dos céus, tanto quanto os grãos da areia da terra. Eu, Padre Torrente, vos declaro em casamento, casados, marido e mulher. O que Deus uniu nesta vida, nem o homem e nem a mulher, nem o marido nem a esposa pode nesta vida separar. Em nome de Deus Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Abençoai, Senhor, essas alianças que benzemos em seu santo nome.
pela aspersão desta água santa, esta água benta, o sinal da cruz sobre elas, sejam assim revestidas em sua interioridade com as bênçãos de Deus. E assim, prezados noivos, com essas alianças por ele abençoadas, que vocês levarão como sinal externo do amor e da fidelidade entre vocês dois. A bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Patrícia, minha esposa, recebe essa aliança em sinal de meu amor e de minha fidelidade. Em nome de Deus Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Lucas, meu esposo, recebe essa aliança em sinal de meu amor e de minha fidelidade. Em nome de Deus Pai, do Filho e do Espírito Santo. Ó Deus Todo-Poderoso, que criastes todo o universo, nele todas as coisas, criando em harmonia, criastes o ser humano à vossa imagem e semelhança, e quisestes que a mulher fosse para o homem uma companheira inseparável, de maneira que não são dois, mas uma só carne, ensinando-nos assim a nunca separar o que criastes na unidade. Ó Deus, que santificaste de maneira misteriosa a união conjugal desde o princípio, a fim de prefigurar no vínculo nupcial o mistério do Cristo e da sua Igreja. Volvei, ó Deus nosso Pai, o vosso olhar de ternura sobre esses vossos filhos, unidos pelo vínculo do matrimônio. Fortaleça-os sempre com as bênçãos dos céus. Enriqueça-os, ilumina-os sempre com a graça e a luz do Espírito Santo. Revista interiormente no coração, impregna-os da caridade verdadeira, e assim permaneçam hoje e sempre fiéis na aliança e na vida conjugal. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Agora nós faremos alguns pedidos, algumas preces. Vocês poderão votar-se diante da leitura das preces, e todos nós participando deste momento de confiança, a cada pedido nós responderemos: Senhor, escutai a nossa prece. Repetem: Senhor, escutai a nossa prece. Pela Igreja, a fim de que seja sinal do amor de Deus entre todos os seres humanos, roguemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Pelos noivos, para que cheguem à felicidade plena, roguemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Para que conceda aos noivos a graça dos filhos e a alegria de edificarem no amor o seu lar, roguemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Pelos casais aqui presentes, para que, tendo participado desta celebração, se sintam renovados no seu amor e na sua união, roguemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Pedindo também a vocês, queridos noivos, a proteção e intercessão da Virgem Maria, como foi bem colocado pela reflexão do pastor, né? Maria atenta naquele momento de necessidade. Que ela seja justamente essa presença de atenção para sempre interceder a Jesus, para que Jesus possa, né, ser essa presença na vida de vocês dois, mesmo diante das dificuldades e dos contratempos. Que São José também, aquele que realmente assumiu a paternidade e assumiu o compromisso da família, que você, querido noivo, possa, portanto, a exemplo desse grande homem de justiça e de santidade, que você possa também ter esse mesmo comportamento. Rezemos ao Senhor.
Senhor, escutai a nossa prece. Infundi, Senhor, nos corações desses vossos filhos o espírito do vosso amor. Seja assim um só coração e uma só alma. Nada pode separar o que Deus uniu, nem afligir e nem confundir o que hoje para vocês dois Deus abençoou na vida de vocês. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós no vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ó Deus, que o amor e a paz permaneçam no coração dessa vossa filha, Patrícia. Para isso, busque o exemplo das santas e piedosas mulheres que as Escrituras assim nos apresentam. Nela também confie o seu marido, Lucas, e saiba honrá-la com a devida estima. A reconheça como sua companheira, co-herdeira da vida divina. A ame sempre com aquele mesmo amor como Cristo amou a sua igreja. E nós te pedimos, ó Deus nosso Pai, que esses vossos filhos permaneçam na firmeza da vivência da fé. Ame transparentemente os vossos mandamentos e conserve sempre fiéis um ao outro e sejam para todos um exemplo de vida. Animados pela vivência e pela força do Santo Evangelho, sejam entre todos nós testemunhas vivas do Cristo nosso Senhor. Amém. Para que não fique apenas em documentos assinados, mas sim, né, uma resposta na vida dos dois, convido todos para ficarem de pé. E nós vamos pedir a proteção da Virgem Maria com a sua oração, para que ela interceda diante de Jesus, para que Jesus seja o intercessor, mediador das bênçãos de Deus Pai. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Na Bíblia, estender a mão sobre alguém é um gesto de amor, um gesto de carinho, é um gesto de confiança, pedir a Deus as bênçãos dos céus. E isso nós queremos hoje, de modo especial, pedir para os noivos, como agradecimento também pelo convite que vocês a nós fizeram, e de nós termos essa oportunidade, junto com vocês, entre amigos e familiares, celebrar com vocês esse momento mágico da vida de vocês, esse momento celebrativo para todos nós. Ó Deus nosso Pai, conceda a fecundidade da vida, que vocês tenham filhos saudáveis e inteligentes, para que possam educá-los no amor e na fé. Posso ter assim, pela graça de Deus, uma vida longa e feliz, viver muitos e muitos anos de vida. E assim, ao ver os dias crescerem e decorrerem, neles seus filhos crescerem, possam eles reconhecer no testemunho dos dois, pais virtuosamente cristãos. E pela imposição de nossas mãos, por intercessão da Virgem Maria, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Patrícia e Lucas, que esta bênção que acaba de ser invocada, a bênção da graça maravilhosa de Jesus Cristo, a bênção do amor de Deus, o nosso Pai, e que a bênção da presença e da comunhão do Espírito Santo sejam abundantes na vida de vocês, na casa de vocês. Amém. Deus os abençoe. Então, Lucas e Patrícia, nós vamos entregar para vocês essa certidão. Eu assinei, comprovando justamente a validade daquilo que esse documento traz no seu teor. Convido para vocês levá-lo como lembrança apenas. Não para
dizer que realmente, através desse documento, vocês estão casados. Por isso, vocês nunca vão sentir a necessidade de abrir esse documento de vez em quando, todos os dias, para ver se estão casados. Porque tudo isso será provado através das palavras e das atitudes. Por isso, revista todos os gestos e as palavras de um para o outro com amor e esperança. Amor porque Deus os amou primeiro. Não foi por acaso. Um dia Deus permitiu que vocês se conhecessem, se encontrassem e através do conhecimento vocês pudessem se amar. A esperança porque realmente quem ama de fato, de verdade, sempre quer estar próximo, perto da pessoa querida, da pessoa amada. Parabéns, Deus abençoe sempre, parabéns e Deus abençoe sempre. Agora de frente um ao outro, nós todos com alegria queremos cumprimentá-los, enquanto vocês dois selam tudo isso com um beijo de amor e para os dois, na alegria de todos, uma forte salva de palmas.
cheia de manias, toda dengosa, menina bonita, sabe que é gostosa. Com esse seu jeito faz o que quer de mim, domina o meu coração. E eu fico sem saber o que fazer, quero te deixar, você não quer. Não quer, então me ajude a segurar essa barra, quer gostar de você, então me ajude a segurar essa barra, quer gostar de você. Estou na tua casa, quero ir num cinema, você não gosta. Um hotelzinho, você fecha a porta. Então me ajude a segurar essa barra, quer gostar de você, então me ajude a segurar essa barra, quer gostar de você. Cheia de manias, toda dengosa, menina bonita, sabe que é gostosa. Com esse seu jeito faz o que quer de mim, domina o meu coração. Eu fico sem saber o que fazer, quero te deixar, você não quer. Não quer, então me ajude a segurar essa barra, quer gostar de você, então me ajude a segurar essa barra, quer gostar de você. Estou na tua casa, quero ir num cinema, você não gosta. Um hotelzinho, você fecha a porta.